pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou Elizabeth, sejam muito bem-vindos ao canal Maria Condessa. Se você não é inscrito, já aproveita, se inscreve, ativa o sininho aqui embaixo para receber os novos vídeos. Deixo aqui minha gratidão imensa a todas as pessoas que frequentam, que participam do canal, que compartilham, enfim. Vou mostrar para vocês como fazer essa caixinha aqui para colocar sua máquina de costura quando você realmente não quer colocar direto na sua mesa. E com isso acaba não arranhando a tua mesa e você pode transportar ela onde você quiser, segurando apenas aqui na lateral. Percebo que a caixa está com algumas manchas de óleo. Isso significa que se tivesse sob a mesa, com certeza estaria toda manchada. Por isso que é interessante você colocar a máquina numa caixinha dessa, se você não tiver, porque o pé dela é de ferro e arranha toda a sua mesa. Vamos medir. Aqui ela possui de comprimento 39 centímetros de comprimento por 7,5 centímetros de altura. 17,5 centímetros por 7 centímetros de altura. Por que que ela é menor na altura? Porque quando você for colocar a sua máquina aqui em cima, ela precisa apoiar aqui, ó. Agora, como que ela sustenta todo o peso? Porque existem esses dois pininhos aqui de metal que você compra em casa de material de construção. Você fura em um dos lados do comprimento, 2 furinhos, e aí você encaixa, coloca um pouco de cola de madeira aqui, encaixa lá dentro, aí ele não vai soltar. É o que eu vou fazer com esse. A lateral, por que que ele possui essa alça aqui, ó? Que é para você pegar a sua máquina, porque realmente ela é muito pesada. Aqui nós vamos, simplesmente você vai cortar 2 madeiras nas medidas que eu já passei, comprimento e largura. Você vai fazer furinho com a furadeira, só para ela encaixar aquele espininho, pode ser até o de madeira. Utilizem a madeira que você tiver, inclusive isso aqui era uma prateleira de MDF, essa branquinha aqui, ó. Você pode recortar, aproveitar uma porta de algum armário, fica muito mais prático. Leva para o marceneiro e ele corta nessas medidas o fundo, ou ele faz friso de 1 centímetro, marca aqui 1 centímetro e faz um friso para poder encaixar essa parte aqui, ó, do fundo de guarda-roupa. Ou você corta aqui um retângulo de madeira, cola aqui, dá uma marteladinha com alguns pregos e fica pronta a sua caixinha para a máquina de costura. Observem que eu coloco, quando eu vou encaixar a máquina aqui, eu gosto de colocar esses pininhos para frente. E aí eu vou pegar minha máquina e vou encaixar aqui, ó. Percebo que ela entrou perfeitamente na caixa. Ela apoiou as laterais, a largura dela aqui, mas aqui ela não tem apoio, então por isso que os pininhos servem para segurar o apoio dela. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar o seu gostei. E até o próximo vídeo. Bye, bye!